Em som. Em som. Em teste som. Em. E som, teste 1, 2, e som. E som, e som.
Thank you.
E paz a todos, uma boa tarde em nome de Jesus. Antes de nos assentarmos, queremos fazer uma oração consagrando ao Senhor este ato tão importante na vida do André e da vida da Mariane. Senhor, nós te louvamos e bendizemos porque até aqui o Senhor nos abençoou. Pai, obrigado pela tua graça, obrigado pela tua bondade, pelo poder do teu Espírito Santo. Obrigado porque o Senhor é quem conduz, o Senhor é quem direciona, o Senhor é quem abençoa. E nós clamamos nesta hora a tua graça, a tua provisão sobre esta cerimônia, para que em tudo, ó Deus, o teu nome seja exaltado e glorificado, em nome de Jesus. Amém. Os convidados podem se assentar. André e Mariane, em primeiro lugar, é uma alegria muito grande estarmos aqui nesta tarde para celebrar este casamento. E eu quero dar as boas-vindas também às testemunhas, também boas-vindas aos nossos amigos e convidados, alguns de perto, alguns de longe, alguns que a gente já conhece ao longo do tempo da caminhada, alguns que são amigos do André já de muitos anos, alguns que são amigos da Mariane de muitos anos. Duas famílias que, entrelaçadas pelo laço de amor, que se fundem formando novas amizades, novos relacionamentos. Então nós queremos agradecer André e Mariane pelo convite. É uma honra para todos nós poder fazer parte deste momento tão especial na vida de vocês. E depois, quando a gente olha as fotos, a gente vai perceber que este momento histórico fica gravado e isso é maravilhoso. Eu quero deixar uma palavra ao coração de vocês. Cântico dos Cânticos, capítulo 8, versículos 6 e 7, fala sobre o amor verdadeiro. Coloque-me como um selo sobre o seu coração, como um selo sobre o seu braço, pois o amor é tão forte quanto a morte, e o ciúme tão inflexível quanto a sepultura. Suas brasas são fogos ardentes, são labaredas do Senhor. Nem muitas águas conseguem apagar o amor, os rios não conseguem levá-lo na correnteza. Se alguém oferecesse todas as riquezas da sua casa para adquirir o amor, seria totalmente desprezado. Mas eu gosto da versão do Eugene Peterson, da Bíblia Mensagem, que diz assim: ponha o meu nome junto do seu coração, use o meu anel no seu dedo. O amor enfrenta até a morte, a paixão ri da mais cruel ameaça. As chamas do amor não se pode controlar, suas labaredas não descansam.
As muitas águas não podem apagar o amor, as correntezas não conseguem arrastá-lo, nem toda a riqueza do mundo pode comprá-lo. Seu preço, quem poderá calculá-lo? Eu quero deixar uma breve meditação ao coração de vocês a respeito da importância desse texto que Salomão escreve para uma pessoa que ele amou de uma forma especial. E ele clama, e ele fala a respeito do amor forte e convicto. Não é um amor que acontece num fim de semana, mas é um amor gerado no coração de Deus, é um amor gerado pela alegria da vida, um amor que não tem maiores comparações do que as coisas mais importantes e grandes da vida, um amor que cobre uma multidão de pecados, como escreveu em 1 Pedro capítulo 4, versículo 8, o apóstolo Pedro. Um amor que suporta a fraqueza do outro e dos outros. Talvez essa seja a grande essência do amor, que é suportar a fraqueza um do outro. O amor que dá o seu melhor, o amor que entrega tudo, como está em 1 Samuel no capítulo 18, versículos 1 a 5. O amor que serve ao outro. Essa é uma característica essencial do amor, servir ao outro nas suas necessidades. Nós não casamos para servir, é para ser servido. Casamos para servir. É no servir o outro que nós somos servidos da mesma forma e com o mesmo amor sendo reproduzido em nossas vidas. O amor também leva-nos a desistir dos nossos próprios direitos, colocando sempre o outro em primeiro lugar. E talvez essa seja a grande dificuldade do relacionamento conjugal. Aprender a colocar o outro em primeiro lugar, porque até então vocês dois eram dois solteiros, né? Dois que viviam para si, o pai e a mãe juntos, trabalhando, se esforçando, toda uma família junto. Agora vocês têm um novo desafio, e nesse novo desafio, basicamente, é colocar o outro em primeiro lugar. Essa é a grande chamada para cada um de nós que enfrenta o casamento, que enfrenta a vida a dois no seu dia a dia. Mas também, no capítulo 8, no versículo 7 de Cantares, a palavra declara que o amor supera todos os obstáculos. Não existe obstáculo que o amor não possa superar. O amor é invencível e mesmo quando ele é espancado pelas correntes das adversidades da vida, ele ainda se sustenta. Nenhum de nós sabe o que o dia de amanhã reserva. Mas quando há amor, a gente pode enfrentar toda e qualquer circunstância. Por essa razão, Mariana e André, o amor é um dom supremo. Né? E essa palavra dom significa presente e é sobre todos, ou seja, é o maior dom, é a maior capacidade. O amor vale um preço que não pode ser comprado, só pode ser dado. Nem mesmo toda a riqueza de Salomão podia comprar o amor da jovem sulamita. Então não se trata de ter recursos, se trata de colocar o coração acima de todas as coisas. E uma das expressões que eu mais gosto desse versículo, o versículo 6 também fala sobre isso, é que o amor carrega a imagem divina através da paixão renovada. Este é um dos grandes segredos para um casamento longevo, é ter a paixão renovada. Essa paixão tão essencial que começa no relacionamento, mas que precisa ser revivida a cada tempo para que esse fogo não se apague. Mas é interessante que na tradução hebraica, essa imagem, quando Salomão está falando a respeito do fogo, ele está dizendo o seguinte: seus flashes são como flashes de fogo, chama-se Iá, da raiz de Iavé. Ou seja, uma essência de Deus é fogo. Deus é fogo consumidor. Deus é o fogo que queima a impureza das nossas mentes. Deus é o fogo que queima as impurezas que nos impede de avançar para os próximos níveis da nossa vida. Deus é aquele que vai trabalhar em nosso interior para criar de vocês dois uma única só pessoa, uma amálgama completa, para que vocês experimentem o melhor da vida sempre juntos. Por isso chama-se Iá, esse fogo que Salomão fala aqui. Então ele tem um extraordinário poder sobrenatural. O amor é intenso, quanto mais brilhante a chama, tão brilhante quanto a glória do Senhor. Deus tem um prazer todo especial quando um homem e uma mulher se juntam em matrimônio na dependência dele para viver novos desafios que virão pela frente. É algo fantástico e Deus tem um prazer muito grande de ver isso acontecendo. E ele é o fiel, ele é sempre aquele que vai cuidar
de cada situação, de cada necessidade da vida de vocês. Essa é uma breve mensagem, porque eu sei que o Senhor tem falado ao coração de vocês ao longo desses anos em que vocês se conhecem, né? E eu tenho convicção de que vocês estão prontos e maduros para entrar numa nova fase da vida, e por isso vocês estão prontos para este grande momento. Eu quero fazer rapidamente a leitura do termo do ato civil, né? E aqui o termo civil nos diz: compareceram a este momento André e Mariane para solenemente unirem-se em matrimônio, havendo sido cumpridas as formalidades legais, conforme consta no documento oficial do cartório distrital do Portão da comarca de Curitiba, estado do Paraná. Que é necessário perguntar: há alguém entre nós, alguém presente, que conhece algum fato ou alguma ação, alguma coisa que venha se opor a este ato? Não há ninguém? Então, se tiver, ou fale o cálice para sempre, né? Essa é uma pergunta essencial, senão o casamento não é válido. Então vamos fazer a segunda pergunta agora. André Vitor Silva Melo, é de sua livre e espontânea vontade casar-se com Mariane Pinetti Sponton? Sim. Mariane Pinetti Sponton, é de sua livre e espontânea vontade casar-se com André Vitor Silva Melo? Sim. André Vitor Silva Melo, promete diante de Deus receber Mariane Pinetti Sponton como sua legítima esposa, ajudá-la, assistir-lhe, protegê-la em todos os momentos da vida, seja de bonança ou de adversidade, sendo fiel ao Senhor e à sua mulher? Sim. Mariane Pinetti Sponton, promete diante de Deus receber André Vitor Silva Melo como seu legítimo esposo, ajudá-lo, assistir-lhe, protegê-lo em todos os momentos da vida, sejam de bonança ou de adversidade, sendo fiel ao Senhor e ao seu esposo? Diante da vossa livre manifestação de vontade, do vosso compromisso mútuo de casamento, diante de Deus e das testemunhas presentes, em nome de Deus e na forma da lei civil, vos declaro casados, constituído uma família, marido e mulher. Amém? Quero convidá-los para assinar o livro. Se quiserem tocar uma música. Testemunhas.
pedir a minha esposa que assine também, por gentileza. O pastor Sandro, por gentileza, também assine. Quero convidar também o Adriano e a Suelen para assinarem um livro. Queridos André e Mariane, como membros do Corpo de Cristo, né, Igreja, nós queremos desejar a vocês as felicidades do casamento. Que vocês possam experimentar todos os dias, que as cumplicidades e a alegria sejam multiplicadas na vida de vocês. Tenha a certeza de que vocês se complementam. Vocês não são duas metades, vocês são um por inteiro, mas feitos para complementar a vida um do outro em tudo aquilo que Deus tem para a vida de vocês. Eu tenho a certeza que a bênção do Senhor repousa sobre este casamento, por isso nós queremos desejar que sejam felizes, prósperos e sempre fiéis ao Senhor, e Ele estenderá suas mãos sobre vocês, suprindo cada necessidade, conforme as promessas de Mateus 6:33. Buscai, pois, em primeiro lugar o reino dos céus, a sua justiça e as demais coisas vos serão acrescentadas. Nunca se esqueçam disso. O dia que vocês perderem a paciência por causa de uma conta que vai vencer, ou por causa de alguma coisa que está saindo fora do controle, lembrem-se que vocês têm um Deus que coordena todas as coisas e Ele prometeu, na sua palavra, sustentar e abençoar a vida de vocês. Mas também se lembrem sempre da grande promessa do Salmo 37,4. Agrada-te do Senhor teu Deus e Ele satisfará todos os desejos do seu coração. Não é algum desejo, é todos. Todos os desejos. Lembre-se que nós não servimos a um Deus miserável. Nós servimos a um Deus generoso. Um Deus que é capaz de fazer mais do que pedimos ou pensamos. E tudo que Ele faz, faz com excelência para que o nosso coração se alegre. Então, em todos os momentos da vida que vocês forem enfrentar, inclusive o dia que talvez nós não estivermos mais aqui, lembrem-se sempre que Ele é fiel para honrar o coração de vocês até o último momento. E dizem que se conselho fosse bom, a gente não dava, a gente vendia, né? Mas como eu fui professor durante muitos anos, eu nunca consegui vender aula,
eu só sei da aula, né? Então vou dar 3 conselhos para vocês. Dependam inteiramente de Deus, mas aplique todo o vosso coração em tudo que vocês fizerem. Dependam inteiramente de Deus, mas aplique o coração de vocês em tudo que vocês fizerem. O segundo conselho é: não abram mão de nenhum sonho ou projeto de Deus para a vida de vocês. Não abram mão de nenhum sonho e de nenhum projeto de Deus para a vida de vocês. Deus não é culpado pelos nossos insucessos e pelas nossas falhas. Na verdade, nós abrimos mão de alguns projetos e sonhos de Deus porque nós achamos que é muito difícil. E nos esquecemos que toda vez que Ele prometeu algo, é porque Ele já está comprometido em realizar aquilo que Ele se promete. Então, não abram mão. Não abram mão. Pode parecer esquisito, mas nunca abram mão. E o terceiro conselho: desfrutem a cada dia da fidelidade e de todo o amor de Deus. Desfrutem a cada dia. Quando zerar o dia, quando zerar a hora do relógio, as 24 horas, Deus vai derramar graça, bênção para um novo tempo, para um novo dia. Vivam esse dia único e exclusivo, porque eles passam muito rápido. Desfrutem, vivam, compartilhem um com o outro e vocês serão felizes para sempre. Não é um conto de fada. Vocês serão felizes porque esta é a promessa de Deus para a vida de um homem e para a vida de uma mulher. Que Deus vos abençoe, multiplique sobre vocês a graça, a saúde, o cuidado e em tudo vocês experimentem esta maravilhosa presença e o cuidado do Senhor sobre vocês, em nome de Jesus. Amém? Amém. Te amo, Deus, tua graça nunca falha. Todos os dias eu estou em tuas mãos. Desde quando me levanto até eu me deitar, eu cantarei da bondade de Deus. Este é o em todo tempo, todo tempo tu és da bondade de Deus. Eu vou na escuridão, a presença me conforta. Sei que és capaz. Thank you.
agradecer-te por dar em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por toda em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. És fiel em todo tempo. Todo tempo tu és tão bom, todo fôlego que tem, cantarei da bondade de Deus. Muito boa tarde, graça e paz do Senhor Jesus. Deus abençoe você que está aqui nessa tarde. Está geladinho aí? Tudo certo? Quer que desligue o ar-condicionado? Que bom ter vocês aqui. Que bom recebê-los aqui neste lugar para nós juntos abençoarmos esse casal através da presença de Deus. Né? Invocando a presença do Senhor, buscando pela presença de Deus para a vida do André e da Mariane em todos os seus dias. Eu quero te convidar a se colocar em pé, se você puder. Vamos orar mais uma vez. Senhor amado, em nome de Jesus, nós separamos esse momento, ó Deus. Esse momento, ó Deus, após a cerimônia civil, onde papéis, onde todas as demandas legais foram atendidas, ó Pai amado, mas acima de tudo, nós queremos, ó Deus, abençoar a vida do André e da Mariane, nós queremos, ó Deus, interceder por eles, nós queremos nos alegrar com eles, cultuando ao Senhor, adorando ao Senhor pela vida deles e pelo fato do Senhor ter proporcionado este momento tão maravilhoso para que todos nós estivéssemos aqui testemunhando a bênção do Senhor sobre a vida da Mariane e do André. Faça-se presente aqui, ó Deus, com todo o teu amor, com todo o teu cuidado, em nome de Jesus. Amém. Amém? Pode se assentar. Eu quero ler um texto que está no livro do profeta Isaías. Eu sei que você não traz tua Bíblia para o casamento, né? Mas preste atenção no que diz esse texto. Isaías 41, versículo 20, diz o seguinte. Eu vou ler na nova tradução, na linguagem de hoje. Todos verão o que aconteceu e ficarão sabendo que fui eu, o Senhor, quem fez isso. Todos pensarão bem e entenderão que tudo isso foi feito pelo Santo Deus de Israel. Vou ler mais uma vez. Todos verão o que aconteceu e ficarão sabendo que fui eu, o Senhor, quem fez isso. Todos pensarão bem e entenderão que tudo isso foi feito pelo Santo Deus de Israel. Há aqui uma palavra poderosa de Deus para a nossa vida, para o nosso dia a dia, mas que também se aplica para esse momento. E quando nós conversávamos sobre isso, né, esse texto veio muito forte ao coração de vocês, ao nosso coração também, como pais, como participantes desse momento, e também nesse momento aqui como ministro do Evangelho. A alegria que nós temos em saber que quem faz, quem proporciona, quem age, quem atua, quem abre as portas,
quem faz acontecer é Deus. E ele, da sua forma, do seu jeito, todo particular de ser, ele proporcionou que vocês se conhecessem, que vocês aprofundassem o relacionamento e que vocês chegassem até aqui para celebrar esse momento na presença dele, reconhecendo que quem faz é ele. Todos verão e ficarão sabendo. Todos nós aqui estamos participando daquilo que o povo de Deus naquela época também havia recebido como mensagem. Todos verão e todos ficarão sabendo que foi o Senhor quem fez isso. Vocês creem nisso? Estão seguros disso? Tem convicção de que foi o Senhor que tem colocado na mão dele, na palma das mãos dele, a vida de vocês. E tem presenteado vocês com esse momento, com esse novo tempo, com essa oportunidade, com esse privilégio, com essa alegria de hoje vocês trilharem, retomarem, iniciarem, recomeçarem, viverem um novo ciclo na vida de vocês agora como casados. E nós estamos felizes por estar aqui. Esse texto diz algumas coisas bem importantes. Coisas que Deus tem poder para fazer e que são invisíveis a todos. Deus age de várias formas e maneiras. E ele age muitas vezes de maneiras, de modos que a gente não enxerga. A gente vai só perceber lá na frente que foi Deus que fez. Ele vai fazendo, ele vai agindo, ele vai atuando. Mas o texto aqui está dizendo que nesse particular, nessa situação, quando Deus levanta algo que vai ser importante para as pessoas, na figura, na profecia sobre Jesus Cristo, é algo que todos podem ver. É muito bom quando a gente consegue testemunhar, quando aquilo que Deus faz se materializa. Aquilo que Deus faz, a gente presencia e agradece a ele. E eu quero compartilhar com você nessa tarde que eu estou vendo algo que Deus está fazendo aqui. Deus continua fazendo, Deus continua agindo. E muitas vezes ele nos dá o privilégio de perceber, de ver e de enxergar. O poder criador de Deus. Só ele tem esse poder. Só ele pode abrir caminhos, pode trazer a vida, pode mover as coisas, pode liberar sobre as nossas vidas a sua bênção. Pode fazer algo acontecer. E isso, o mundo muitas vezes chama de destino. Eu chamo de a mão de Deus sobre a nossa vida. A provisão de Deus sobre a nossa vida. O agir de Deus sobre a nossa vida. As coisas que às vezes a gente não consegue explicar, no mundo secular a gente fala que foi o destino. Mas quem crê no Senhor, quem crê na palavra de Deus, sabe que Deus age, que Deus faz, que Deus atua, que ele nos conhece pelo nome, ele sabe quem nós somos, ele conhece os nossos sonhos, os nossos projetos, e ele abençoa, ele faz acontecer. Segundo ponto, o poder de manter aquilo que ele faz sob a bênção dele. A partir do momento que vem uma palavra profética da parte de Deus, sobre a vida daquele povo, daquelas pessoas, Deus assume dois compromissos que ele não quebra. Ele cumpre aquilo que ele prometeu. E ele mantém sob a bênção dele a sua promessa. Então, quero dizer para vocês que Deus está fazendo acontecer, mas ele não está virando as costas. Ele mantém sob a bênção dele o casamento de vocês a partir de hoje. Ele faz acontecer. Ele permite, ele abre o caminho, ele libera a bênção, ele dá um jeito de que as coisas, proporciona um jeito de que as coisas aconteçam. E quando elas acontecem, ele mantém aquilo que ele fez sob a bênção dele. Então vocês têm a presença do Senhor em todo tempo, pode ter certeza disso. A cerimônia religiosa que nós falamos no casamento, né? Nada mais é do que realmente nós reafirmarmos,
reforçarmos aquilo que a palavra de Deus já nos ensina, que Ele está conosco, que Ele é presente. E se vocês abrirem o coração de vocês nessa tarde, para que Ele seja o convidado de honra da vida de vocês como casal, Ele vai participar de tudo isso com muita alegria. Uma coisa que me chama muito a atenção desse casal, e vocês, a maioria de vocês conhecem esse particular deles, essa característica deles, é o amor deles pela música. É a sintonia, é o prazer que eles têm pela música. E a música também nos ensina algumas coisas, né? Se a gente olhar para os alicerces, para os fundamentos da música, e tem aqui músicos que conhecem muito bem disso, né? A música, ela é composta de melodia, harmonia e ritmo. E são lições importantes também para vocês trazerem para daquilo que vocês gostam tanto para o casamento de vocês. Firmados nessa palavra, sabendo que Deus está com vocês, que Ele está fazendo isso aqui agora e todos nós estamos vendo. É importante algo que a gente gosta, a gente trazer como princípio, como norte para a nossa vida, para o nosso casamento. O que significa melodia? Melodia é aquilo que a gente canta, aquilo que a gente assobia. É a música em si. É o dia a dia, trazendo para o casamento, trazendo para a nossa vida, para o nosso novo ciclo a partir de agora, é o dia a dia do casamento. Né? É o resultado de tudo aquilo que a gente sente, de tudo aquilo que a gente crê, de tudo aquilo que a gente diz. É o resultado disso na prática. É a essência da música aplicada ao casamento. Quando a gente fala de ritmo, ritmo é movimento. E no casamento isso é importante. Tem momentos que é hora de correr, tem momentos que é hora de acelerar, tem momentos que é hora de dar uma pausa, respirar, segurar um pouquinho. O ritmo na música é isso, né? Alguns símbolos fazem com que o músico ele acelere, que ele entre num ritmo mais acelerado, mais avançado, em alguns momentos para de tocar, né? Dá lugar para o outro, dá um espaço para o outro. Então, o ritmo na música é isso. E na vida, a gente trazer como lição algo que vocês gostam tanto, né? É essa interação, entender o momento. Cada um de vocês tem a sua individualidade, mas, assim como na música, o mais importante, a melodia mais linda, é a do conjunto. Não adianta a gente colocar aqui um tuba tocando sozinho, né? Mas um tuba com violino, com teclado, com piano, né? Com saxofone, aí o conjunto vai ficar bonito. Então lembrem disso. São coisas que vocês gostam. Música. Né? Tragam isso para o casamento de vocês, essa interação quando a gente fala do ritmo. Né? Tem momentos que é importante decidir, agir. Tem momentos que é tempo de esperar, de aguardar, de ouvir Deus falar, de ouvir uma resposta do Senhor para a sua vida e para o seu coração. E quando a gente está falando de harmonia, né, aquilo que eu falei, a importância do conjunto. São muitas notas que se completam. Às vezes um dá uma nota aguda e só aquela nota aguda não faz muito sentido. Mas se tiver uma média, se tiver uma mais grave, a música vai ficar bonita. Então procurem viver essas percepções, isso no dia a dia de vocês. Casamento, trazendo uma lição de algo que vocês gostam tanto. Ele será abençoado, será maravilhoso, se vocês entenderem que é Deus que está fazendo, que é Ele que está proporcionando isso. Que esse momento se mantém sob a bênção dele. Para vocês viverem de acordo com a presença, com a vontade de Deus na vida de vocês. É importante ter harmonia, ter ritmo, para que o casamento seja uma linda
melodia. Eu creio, e a minha oração nessa tarde, junto com cada um de nós aqui, é que o Senhor vai continuar se revelando dia a dia, no casamento de vocês. Muitas pessoas que aqui estão hoje vão se alegrar com momentos incríveis e abençoados que vocês vão viver. É a nossa oração, é o desejo do nosso coração. Eu creio que é a vontade de Deus. E Ele tem poder para fazer isso. Ele tem poder para fazer isso. Não se esqueçam. Todos verão o que aconteceu. E ficarão sabendo que fui eu, o Senhor, quem fez isso. O Deus que nós conhecemos, o Deus que fez essa promessa, um Deus que afirma que aquilo que Ele faz, todos veem, todos percebem e todos reconhecem que é o poder dEle. Ele é um Deus que nos ensina muito sobre aliança. Deus está presente, Deus ama ter aliança conosco. Deus ama ter aliança com seus filhos. E aliança também é um símbolo do casamento. Também é usado como uma figura com um significado extremamente importante para o casamento. Quem tem uma aliança no dedo aí? Olha aí, quanta gente com aliança. Hã? Que maravilha, né? Deus ama estar aliançado com pessoas, com famílias, com filhos e filhas, com casais, com o casamento de vocês. O Deus de alianças. Trazendo também para o universo da música. O Deus que rege, o Deus que é o maestro, o Deus que se compromete, que se entrega, que se revela para que nós, entendendo esse amor dEle, também possamos viver todas as suas bênçãos, todo o seu querer e toda a sua vontade. Então que, nesse dia tão especial, vocês saibam que esse momento é preparado, é conduzido e é abençoado por Deus. Amém? Vamos, então, ao momento desse símbolo tão importante, que é o momento das alianças. Quem ainda não viu, lembra do momento que você também teve a oportunidade de fazer isso na tua vida? Chegou o momento da Mariana e do André, né? O momento de realmente trazerem à memória o que significa isso. Porque a aliança, ela não é apenas um adereço, uma joia, às vezes de muito valor, outras vezes de nem tanto valor. O significado espiritual da aliança é muito maior do que isso. É muito maior do que isso. Muito maior do que qualquer valor monetário e financeiro. A aliança simboliza compromisso, fidelidade,
simboliza aquilo que está no projeto, no coração de Deus a respeito da família. Que o casamento seja para sempre. Para sempre. Esse é o símbolo da aliança. Representa o compromisso de matrimônio. E, como você já ouviu muitas vezes, é um círculo que não tem fim. Né? É um círculo que não tem fim. Significado bíblico da aliança é nós entendermos que é preciso andar junto. É nós entendermos que é preciso cumprir aquilo que foi combinado, acordado, aquilo que foi assumido diante da presença de Deus e diante da presença das pessoas. E esse cumprir o combinado não é como uma imposição. A aliança tem esse significado. A questão de cumprir o combinado, de cumprir aquilo que foi acordado, de ser fiel, é com amor, é com alegria, é com prazer. Esse é o significado de nós termos essa aliança. Então que nesse momento também a gente consiga entender isso. Que esse concordar não é apenas o assinar aqui para cumprir uma exigência legal, né, das leis do país, mas a questão de concordar, de ser fiel, ela envolve alegria, sentimento, prazer, vontade, desejo de fazer isso e de colocar isso em prática o tempo todo, através de ações, de palavras, de atos, de tudo aquilo que envolve o casamento. Vamos trocar essas alianças? Então vamos lá. É hora de votar. Mas antes nós vamos orar, abençoando esse símbolo, que tem um significado tão importante. Senhor amado, em nome de Jesus. O Senhor é um Deus de alianças. O Senhor é o melhor exemplo que um ser humano pode ter a respeito de fidelidade, a respeito de amor incondicional, a respeito de um tratamento prazeroso, maravilhoso com os seus filhos e filhas. O Senhor ama se relacionar com a sua igreja, com os seus filhos, com a sua criação. Tudo aquilo que o Senhor prometeu, o Senhor cumpriu e continua cumprindo. E nós, ao abençoarmos, ó Deus, essa joia, esse símbolo, nós estendemos, ó Deus, o significado dele espiritual para a vida da Mariana e do André. Que seja assim, ó Deus amado, um símbolo de compromisso, de fidelidade, mas acima de tudo um símbolo de prazer em estar juntos, em construir juntos, em viver juntos para sempre. Abençoa, Deus, este momento, em nome de Jesus. Amém, amém. E aí, vocês sabem qual é de quem? Tem que fazer o teste dos dedinhos. Essa menorzinha aqui. Nossa, eu vou para você pegar a Mariane. Você vai fazer o... Você vai dizer umas palavras aí para todo mundo ouvir. André, você promete amar, honrar, cuidar da Mariane em todas as situações, manter-se fiel a ela enquanto vocês viverem? Todo mundo ouviu? É? Então, pode selar esse voto. Estava no outro dedo, né? Na outra mão, né?
Agora é essa. É isso aí. Mariane, você promete amar, honrar, cuidar do André em todas as situações, em todos os momentos, manter-se fiel a ele enquanto vocês viverem? Todo mundo ouviu também? Sim? É? Então você pode também selar esse momento, colocando a aliança no dedo certo. Era para ter aqui um outro negócio. Onde ele estará? Pode trazer para a gente, por favor, um cálice e dois pãezinhos. Eu não sei se você já presenciou esse momento que nós vamos fazer agora, mas o cristão, ele tem algo que é bíblico, que é um princípio bíblico muito importante para a sua vida. E que costumeiramente nas igrejas cristãs evangélicas é feito pelo menos uma vez por mês, né? Que é o momento de nós participarmos da ceia do Senhor. Eu sei que em outras religiões cristãs há esse momento em todo culto, em toda missa, né? Mas o cristão evangélico ele tem por prática fazer isso pelo menos uma vez por mês. Não que não possa fazer mais, ou não que não possa fazer por um tempo mais estendido. Mas o significado desse momento, ele é muito mais importante do que a frequência ou do que as normas que as pessoas adotam, ou que as igrejas adotam. O significado desse momento, da ceia do Senhor, o significado bíblico dele, é que ele nos lembra da importância, da necessidade e da essência da nossa comunhão com Jesus Cristo. Da alegria e da lembrança que nos traz a vitória dele sobre todas as coisas, inclusive sobre a morte. E tem um texto na palavra do Senhor que diz, em 1 Coríntios, capítulo 11, versículos 24 e 25, o apóstolo Paulo estava ensinando a igreja e declarando aquilo que Jesus havia declarado no momento em que ele teve a ceia com os seus discípulos. Isto é o meu corpo, que é dado em favor de vocês. Façam isto em memória de mim. Da mesma forma, depois da ceia, ele tomou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Façam isto sempre que o beberem, em memória de mim. Eu quero te convidar a se colocar em pé mais uma vez. Nós vamos consagrar os elementos da ceia, que não tem nenhum significado ou nenhum poder nos elementos. O que há aqui é a lembrança de que Jesus nos deu vida, de que Jesus, ele entregou a sua vida para que nós tivéssemos vida. Se há vida em vocês, se há vida plena no casamento de vocês a partir de hoje, foi Jesus Cristo que conquistou na cruz do Calvário. Foi ele que se entregou para que nós vivêssemos. E a Bíblia diz, e ele mesmo diz: eu vim para que vocês tenham vida, e vida em abundância, vida plena, vida abençoada. Jesus conquistou isso para você, Mariana, para você, André, para todos nós aqui. Senhor amado, em nome de Jesus, mais uma vez, nós consagramos, Senhor, esses elementos da ceia, o pão e o suco da uva, que o André
e a Mariane vão participar nesse momento, pela primeira vez como casal. Que essa lembrança a respeito do Senhor nunca se apague do coração deles. Que o casamento deles viva essa experiência em todo o tempo, em nome de Jesus. Vocês vão ministrar a ceia um para o outro, né? Podem pegar. Um serve o outro. Isso. As unhas atrapalham, né? Isto é o meu corpo que é dado em favor de vocês. Façam isto sempre em memória de mim. Lembre-se de Jesus, o Salvador, que entregou a sua vida, o seu corpo, por amor de nós, nos amando como nós somos, para que nós tivéssemos. Pode servir um pouquinho. Tira um pedacinho, só não precisa comer tudo, né? Senão vai. Senão vai atrapalhar a festa. E agora vocês vão tomar do mesmo copo. Este cálice é a nova aliança no meu sangue. Façam isso sempre que o beberem. Em memória de mim. Traga a lembrança sempre. Nunca se esqueça de quem é Jesus e do seu poder para trazer vida para todos nós. Que esse ato, essa ceia, nesse momento, seja um símbolo na vida de vocês, de que Jesus é presente, de que vocês têm comunhão com Ele e Ele tem comunhão com vocês. Amém? Podem ser isso. Uma picadinha. É isso aí. Coloquem as mãos aqui sobre a Bíblia. De preferência, mostrando as alianças, né? A imprensa pode ficar à vontade. Esse é o momento da foto, né? E eu quero convidar aqui os pais e os avós para estarem aqui na frente com o casal. Nada aqui é por acaso, tá? Nada daquilo que acontece num casamento, numa cerimônia religiosa, é por acaso. Vem, Rafael, pode vir, Rafael. Vem, Rafael, abençoar a vida deles também. Eu digo para você que nada do que acontece numa cerimônia religiosa, ela é por acaso. Tudo que nós estamos exercendo aqui tem um significado profético na vida desse casal. E esse momento aqui, ele é extremamente importante. Porque a Bíblia diz que, através da bênção dos pais, da fidelidade dos pais, da oração dos pais, os filhos e as gerações dos filhos são abençoadas. E é isso que nós vamos fazer agora. Nós vamos abençoar a vida de vocês. Eu quero que vocês estendam a mão de vocês sobre a vida deles. E declarem palavras de bênção o tempo todo sobre a vida deles, aquilo que está no coração de vocês, para que Deus faça na vida deles. Declarem agora em nome de Jesus. Senhor amado, nós estamos aqui, ó Deus, como pais, como pastores, ó Deus amado, como avós, como parentes, ó Deus, pessoas que têm um laço de sangue com eles, ó Deus amado, e desejamos e queremos o desejo do nosso coração e a nossa busca em Ti, Senhor, é que o Senhor abençoe, que o Senhor guarde, que o Senhor, ó Deus, faça prosperar, ó Deus, todos os dias do caminho deles, ó Pai amado,
Que o amor sobre a vida deles, no coração deles, se multiplique em todo o tempo, Pai amado. Que o Senhor derrame sabedoria, graça, alegria. Que nos momentos fáceis eles estejam tenham um coração grato diante do Senhor. Que nos momentos difíceis eles também sejam agradecidos a Ti, ó Deus. Que em nenhum momento, Senhor, eles se esqueçam ou se deixem enganar, ó Pai amado, por situações da vida, mas que a fonte continue sendo o Senhor, ó Deus, em todo o tempo, ó Pai. Abençoa-os, ó Deus, com saúde, com alegria, com paz, ó Deus amado, com prosperidade, com harmonia, com, ó Deus amado, a Tua presença em todos os dias da vida deles, ó Deus. Que eles construam cada dia com palavras doces, com palavras, ó Deus, abençoadas, com palavras, ó Deus, que abençoam um ao outro e que em tudo, ó Deus amado, a mão poderosa do Senhor seja percebida e que o nome do Senhor seja glorificado. Abençoa, Deus, esse momento. Ouve, ó Deus, a oração dos teus filhos aqui, ó Deus, que declaram, que desejam palavras de bênção sobre a vida deles. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém? Vocês podem se assentar. Vocês aí, se quiserem aplaudir, podem aplaudir. Estão todos muito quietinhos. Amém, amém. Permaneça um pouquinho mais em pé aí. Mariana e André, como ministro do Evangelho, eu os declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. Que o Senhor os abençoe e os guarde. Que o Senhor os trate sempre com bondade e graça. Que o Senhor olhe para vocês com muito amor e lhes dê a paz. Deus abençoe.
Thank you.
pode que a coisa comece.